pessoal, estamos aqui na área da Aruana e estamos com essa Samsung aqui, é uma lave seca e o cliente relatou que ela estava fazendo barulho ao centrifugar. Vamos ver o que é. Bom, nesses casos, até vocês que estão assistindo o vídeo já sabem o que é, né? Mecanismo. Vamos nessa. Bom pessoal, estamos aqui e a importância de se fazer a limpeza do filtro é para que não estrague as eletrobombas, que são duas, e essas eletrobombas são responsáveis por jogar água fora para que se inicie a centrifugação. Caso uma delas queime, vai dar um códigozinho de erro no painel e vai ter que chamar um técnico, certo? Então, esse aqui está um pouco sujo e aqui é um modelozinho, muitas vezes com pedrinhas que podem danificar o motor das eletrobombas. Olha pessoal como está aqui as condições do motoventilador da lave seca Samsung, certo? Esse aqui está numa condições precárias. Caso a cliente ligasse para secar, ia dar um código de erro referente ao tubo de secagem. Bom, estamos aqui com a lave seca Samsung e vocês agora vão acompanhar o pleno funcionamento dela. Foi necessário fazer uma vasta limpeza e agora passamos algumas recomendações, fizemos a calibragem. Não esqueça, a Samsung trabalha muito com a calibragem, então é preciso para que ela volte o sensoriamento dela de pesagem de roupa, a quantidade de água que vai entrar, é necessário fazer esse tipo de procedimento. Agora vocês podem ver que ela já está em funcionamento e é isso aí.